Bem, amigos do Dimensão News, olá, como vai você? Tudo bem? Boa tarde. Hora do café da tarde, né? Hora do café da tarde e o Dimensão News está ao vivo com esse boletim aqui da Vigilância em Saúde. Estamos falando com o diretor, o coordenador, né, que está junto conosco aqui, Victor Ilha, né? Ele vai nos falar sobre esse aumento desta pandemia que pós-carnaval realmente... O carnaval, por um lado, não foi aquele número expressivo que deu ano passado no litoral norte, em todas as praias, devido ao não shows musicais que teve. Esse ano não teve nada, né? Até tivemos aí uma aglomeração onde a Brigada Militar e a Operação Golfinho desse ano, mais as guardas municipais de cada cidade, cada região, trabalharam para cipar as aglomerações e as multidões. Mas Victor Ilha estava nos comentando aqui do número expressivo de pessoas que não estão usando máscara. E com esse não uso de máscara, com essas aglomerações aí, automaticamente o vírus se expande. Agora temos uma variante no Rio Grande do Sul que chegou. Não se sabe como e o que está a diferença, né, essa variante da Covid-19. Bom, Victor, boa tarde. Como é que estão os preparativos? Hoje já começou uma nova campanha. Como é que está a situação, né, dessa vacinação? Bom, Bueno. Primeiramente, boa tarde. Boa tarde a todos que estão nos assistindo agora no Dimensão. Muito obrigado pelo espaço, mais uma vez, para a gente levar uma informação a toda a população, uma informação correta do trabalho que está sendo realizado pela Vigilância em Saúde, mas principalmente pela Secretaria de Saúde do município de Tramandaí. Nós, para se ter uma ideia, o município de Tramandaí já realizou mais de 2.220 vacinas aplicadas até o dia de ontem, e hoje estamos aplicando mais, temos equipes nas ruas, né, aplicando, e queremos chegar a um quantitativo até neste sábado, encerrando as doses existentes no município, né, para nós aguardando uma nova remessa, que até então a gente não tem uma previsão exata do estado, né? Mas é importante salientar aquelas pessoas que já foram vacinadas lá no primeiro momento, no lançamento da campanha, que olhem a sua carteirinha, pois já está no momento do retorno, né? A gente começou agora um trabalho da segunda dose nos asilos. Hoje tem uma equipe já vacinando no asilo. Neste sábado faremos uma força-tarefa vacinando todos os restantes dos asilos do município, querendo com isso dar agilidade neste momento, né, e levar a vacina e tão logo a imunização da nossa população. Você nos comentava que, além da equipe normal da Vigilância em Saúde nas ruas, você foi obrigado a colocar mais duas equipes. Deve ser o quê? O que está havendo? O que está acontecendo? Bom, Bueno, hoje a Vigilância em Saúde no município de Tramandaí, ela comporta uma vasta gama, né, de atividades, de serviços. Nós estamos responsáveis pela imunização, onde eu tenho um grupo hoje destinado com vacinadores, em torno de 10 vacinadores para atender a população nas salas de vacinas e os volantes, né? E também com o apoio da atenção básica, com os enfermeiros, seus técnicos nas suas unidades de saúde. Nós também contamos com a equipe de fiscalização, né, que tem sido neste momento crucial no controle da pandemia, monitorando os comércios, monitorando as outras atividades, e agora a gente está monitorando a parte dos surtos que tem acontecido em alguns estabelecimentos do pessoal na gana de... É uma época de nós faturar, é a legítima época que os marisqueiros trabalhamos no verão, porque no inverno é mais fraco. Então a gente fica, esquece um pouco os cuidados, é só uma gripezinha, eu vou seguir trabalhando, e muitas vezes tu tá positivado e levando risco para a tua equipe, para a tua sociedade, para a tua família. Então nós temos trabalhado isso, a equipe está hoje fazendo várias ações, notificando através de denúncias que tivemos, né, ao departamento. E neste momento nós tivemos que ampliar as equipes volantes de visita domiciliar, aquela visita do Covid, da equipe Covid, onde a gente estávamos trabalhando aí com uma, duas equipes, porque os índices estavam mais baixos, e neste momento, fui em busca do secretário de saúde, tivemos que ampliar de 3 a 4 equipes,
pois o quantitativo de chamadas, quantitativo de casos que têm chegado a nós, voltou lá para um pico lá de outubro, novembro, onde a gente estava no auge da pandemia. É preocupante, e isso se dá muito àquela tranquilização que se deu quando a chegada da vacina. Ah, que agora a gente vai chegar a vacina, agora já pode, mas ainda não fomos imunizados, toda a população. Nós temos uma parcela mínima da população que foi vacinada. Então é importante ressaltar os cuidados nesse momento, higiênicos sanitários, os cuidados do uso da máscara, que a gente vê que a população deixou de usar a máscara. As máscaras andam muito mais no bolso ou na mão do que realmente onde ela tem que estar, que é no rosto da gente, cobrindo boca e nariz. Então eu peço, é um apelo à população que retome aqueles cuidados lá do início da pandemia, pois os casos estão agravados e as equipes estão sobrecarregadas de trabalho. A unidade Mário Tota está com os seus maiores picos de atendimento desde quando era na UPA, agora neste momento. Porque as pessoas estão se descuidando e estão se contaminando. Bom, Vitor, algumas informações chegam a todo instante, todo o Brasil. Hoje era meio-dia, os principais jornais do Brasil, inclusive a CBN também falou, o Jornal do Almoço, né, a Globo, Record, não chegou a 4% a vacinação no Brasil. Estamos com problema de vacinação, problemas de compra, problemas de estoque, problemas de distribuição. Né? Na realidade, o Brasil se atrasou um pouco. Teve um atraso. E nesse atraso, quem paga é os municípios pequenos. Sim. Como aqui. Você ainda falou que ainda resta um pouco de vacinas até esse final de semana para vacinar a primeira etapa. Nem chegamos na segunda. Né? O Covid, após esse carnaval, que foi um tumulto, que deu muito trabalho à Brigada Militar para desmanchar os tumultos em praia, jovens sem máscara. A festa foi grande. Isso aí automaticamente agora dá um repique na Covid. Né? Você tem uma ideia do que vai ser feito agora aqui na nossa região? Bom, hoje já reunido com o grupo, né? A gente já está estudando algumas estratégias, né, para tentar, de alguma forma, conscientizar a população junto aos órgãos de mídia, né, para que se retome aqueles cuidados. Infelizmente, é uma questão de conscientização. É uma questão de conscientização. A população tem que se conscientizar que nós seguimos na onda do vírus, seguimos nos contaminando e nada mudou. Então, a gente já procurou os órgãos de mídias e aqueles estabelecimentos que estiverem descumprindo, aqueles estabelecimentos que estiverem causando, forem responsáveis por aglomerações e por poder disseminar esse vírus, serão autuados, serão interditados, serão multados. Estamos tendo atitudes mais enérgicas nesse momento para tentar conter esse vírus. E realmente, agora, posterior carnaval, sabemos que poderemos ter um grande pico nessa, já um aumento além desse que estamos agora, um grande pico lá nesses próximos 14 dias, devido justamente à euforia dessa data, né, a população não ter se contido. Nós vimos muitas reportagens nos municípios vizinhos, né, mas a gente sabe que o litoral norte, quem conhece, ele é transitório, a população transita por todas as áreas, né. Então, o mesmo lá de Capão também vai transitar em Tramandaí. Então, assim, ó, é importante a conscientização neste momento. E como disseste, o Brasil, a parte do Plano Nacional de Imunização, ele tardou para se tornar efetivo. E quando veio, ele está vendo pausado. Pensamos que teríamos agora um grande avanço, onde receberíamos semanais doses, não é a realidade. O governo nacional, ele em conflitos de forma pública, em conflitos governamentais, não está conseguindo adquirir as vacinas suficientes para o Brasil. E com isso, obviamente, nesse copo cheio que sai do governo nacional, chega aqui embaixo para nós só gotículas dessas vacinas. Mas temos tentado nós, com as nossas estratégias, com o quantitativo de vacinas que tem chegado, de uma forma
organizada e rápida realizar essa imunização em toda a população. Tanto que fizemos os drives na quarta, na quinta e na sexta da semana passada para tentar o mais rápido possível chegar nesse idoso que estava tão ansioso e aguardando essa vacina. E era o que a gente via, era um olhar de gratidão, um olhar de esperança. E assim a gente quer na próxima semana abrir uma nova gama para 80 anos e sucessivamente descendo nessa categoria para a gente chegar em todas as faixas etárias. Você nos comentou que foram 2.000 e poucas vacinas nessa primeira etapa. Agora, automaticamente, hoje está começando uma nova etapa. Isso, assim, nós hoje ainda estamos na faixa etária dos 85 ou 85 anos ou mais. Concluindo nas salas de vacina hoje, o idoso pode se deslocar até uma sala de vacina. Os postos de saúde que tem já a estratégia da saúde da família, que tem o seu cadastro, um pré-cadastro daquele idoso, aquele idoso é acompanhado, está indo neste idoso que é acamado, buscando ele para dar a vacina. Hoje tem uma equipe no Indianópolis, tem uma equipe no Parque dos Presidentes, tem uma equipe na Tirolesa. A gente já concluiu alguns postos. Então a gente está buscando para tentar o máximo possível essas doses que chegaram para nós destinadas a esse público serem todas aplicadas, né? Para posterior, na semana que vem, se reunirmos no sábado e verificarmos quantitativos de doses que ainda vão estar à disposição e abrir a gama de 80 anos. Mas dependemos ainda também de uma remessa do Estado que possivelmente chegue na próxima semana e aí sim a gente abrir e divulgar amplamente nos mídias. Bom, eu gostaria de falar com você agora que está do outro lado aí, está nos olhando, está nos observando, está participando dessa reportagem do Dimensão New. Você não usou máscara. Teve aqueles momentos que você se aglomerou, né, recebeu uma turma grande na sua casa, 20 pessoas, 15, 30, 40, fez a festa durante 4 dias de carnaval. Agora você está sentindo aquela dor de cabeça, né? Perdeu, de repente, o paladar, está com uma náusea, alguma coisa. E aí, de repente, você quer procurar um médico. Ou, de repente, você foi numa farmácia particular e fez aquele exame, pagou e veio o resultado, como diz o Sidney Dutra. Veio a conta, aquela famosa conta. Aquela continha que diz assim, plim, plim, positivo. O que que esse camarada tem que fazer, Vitor? Bom, quem porventura, né, esteja hoje apresentando algum sintoma, tem que procurar os canais de atendimento do WhatsApp para fazer um pré-cadastro, né, para se cadastrar e solicitar uma visita se estiver com casos leves. Se você estiver agravado seus sintomas com síndrome respiratória, que eu estou com esforço respiratório, esse cidadão tem que procurar a unidade na rua Mário Tota, unidade do bairro Litoral, que ela é exclusiva para esses casos. A gente tem visto uma grande procura pela sociedade de casos leves à unidade. A unidade ela é destinada aos casos graves, né? A gente segue com a estratégia de atendimento domiciliar visando a não disseminação nas áreas de recepção. Então é importante a sociedade, se eu posso aguardar. Estamos com uma grande demanda, e isso se dá pelo quê? Pelo descuidado neste momento. Então, essa contaminação se deu muito pelo descuidado da população. Mas estamos, como eu disse, reforçamos a equipe, estamos tentando levar um atendimento onde essa equipe vai com um médico, um enfermeiro ou um técnico, essa equipe vai com medicação, faz a coleta do exame e dando positivo, segue o monitoramento, dando negativo, a gente também segue monitorando. E caso você positive na farmácia, como disseste, procurou já e positivou, entre em contato e informe que tu positivou para nós abrir uma investigação sobre as outras pessoas. Porque possivelmente, se tu participou de uma festa, tu participou de uma aglomeração, nós vamos ter que monitorar aquela população ali para evitar uma disseminação muito maior. Então, se conscientize nesse momento e procure os órgãos para que você informe, estou com sintoma, não vou trabalhar. Está com sintoma, não vá trabalhar e acione a vigilância. Pois as pessoas estão, às vezes, sintomáticos e trabalhando. Ou então, levando uma vida normal. Vitor, coordenador da Vigilância em Saúde, vamos ao comércio. Proprietário do comércio abre as portas, seus funcionários são obrigados a trabalhar de máscara
E o gelzinho, o álcool tem que estar ali, tanto na porta como no balcão. Certo. Continua ainda a correntinha amarela, aquela na porta, não continua? Como é que o comércio ainda tem que atender, né, o cliente? Bom, Bueno, uma boa colocação. O comerciante, ele tem que seguir aquelas normas lá do início da pandemia. Disponibilização de álcool gel na entrada, contenção dos clientes, não pode ser aberto para os shoppings, mercados, aferição de temperatura, a gente tem cobrado, vai ser feita uma ação agora nesses estabelecimentos de grande população, cobrando essas medidas que a gente viu que eles acabaram relaxando. Então, estamos agora solicitando apoio e vamos agir de forma mais enérgica, tentar cortar na raiz esse vírus. E o comerciante, ele é responsável pelos seus funcionários e responsável pelo seu cliente dentro da loja. É obrigado a ter alguém na portaria ou não? Como é que funciona isso? Em estabelecimentos de grande porte, supermercados, obrigado a ter alguém na portaria. Mas nós entramos em dois supermercados, não tinha nada. Está aberto agora nesse instante. Supermercado aberto, sem a correntinha na frente, um completo. Com guarda, com álcool na mão, tudo certinho. Agora, dois supermercados grandes da cidade, totalmente aberto. Não. É obrigatório o supermercado de grande porte, tá? Isso é a gente entender que é conforme a capacidade daquele mercado, tá? Supermercados de grande porte, eles são obrigatórios a ter alguém na entrada com aferição de temperatura, disponibilizar o álcool gel. E a gente está indo, a gente recebeu algumas denúncias, estamos hoje, tem uma equipe agindo já em algumas denúncias de alguns estabelecimentos de grande porte para tentar conter essa situação. Onde é verificado isto, né, constatado a infração, nós estamos autuando. E possivelmente não é o que nós queremos, queremos que todos possam trabalhar, né? Só que tem que ser de forma organizada e respeitando as normas sanitárias, pois no momento de pandemia elas são cruciais para nós não disseminar esse vírus. Bom, então neste momento que você está nos passando, que todo comércio é obrigado a manter as leis antigas, né, do ano passado, a correntinha, supermercados, shoppings, lojas grandes, comércio grande, uma pessoa com a temperatura, aferindo a temperatura, com o álcool ali, fazendo atendimento. E o pequeno, fechadinho, entra dois, sai dois, continua isso. Isso. Hoje não tem, hoje não está mais pela um mínimo, né? Está sobre a capacidade, 50% da sua capacidade, né, no estabelecimento, que não caracterize aglomeração. Então, o comércio ali que ele recebe, ele vai dividir, se caberia aqui 30 pessoas, eu vou poder receber 15 pessoas. E onde se caracterizar aglomeração, aí tu está desrespeitando. Ah, mas eu estou dentro da minha capacidade. Mas se caracterizou aglomeração, tu tem que criar mecanismo no teu comércio que não gere uma aglomeração de pessoas. Telefone aqui da Vigilância em Saúde. É 3684-9085 ou no 3684-6979. Pode ser feita as denúncias dos estabelecimentos que não estão descumprindo. A gente recebe inúmeras diariamente e temos hoje praticamente trabalhando já há um ano só sobre pandemia, né, a fiscalização. E para se ter uma ideia, no ano de 2020 foi o ano com maior número de autuação da história desde o surgimento da vigilância sanitária, onde nós tivemos mais de 100 autuações em estabelecimentos, que são aqueles estabelecimentos que não são parceiros da gestão, não são parceiros, não digo da gestão, não são parceiros da população em si, pois eles acabavam descumprindo mais de uma vez, onde não havia mais o diálogo, né? Aí a gente era obrigado a autuar o estabelecimento. Bom, então já sabe, né? 3684-9085 e 3684-6979. 6979, 3684-6979. Ligue, denuncie, porque você, a sua vida pode estar correndo perigo. Essa é a pura realidade. Pandemia continua, você tem que estar sempre com a máscara carregadinha no rosto, né? Passando alquinho, lavando as mãos, porque é isso. Bom, nossa câmera está à disposição, Vitor, aquele recado da comunidade. Bom, Bueno, assim para encerrar, eu quero pedir hoje, mais uma vez, a colaboração da sociedade, a colaboração dos comerciantes, mas muito mais que a colaboração, uma conscientização. Estamos ainda num período pandêmico, estamos enfrentando este vírus,
e é importante que todo mundo faça a sua parte neste momento. Então faça a sua parte, cuide de você, cuide da sua família, cuide do seu grupo de amigos, continue com os mesmos regramentos de distanciamento, os mesmos regramentos de uso de máscara, da higienização frequente das mãos, da higienização do ambiente onde tu trabalha, onde tu, quando chegar em casa, trocar aquela roupa, não ir já sentando no sofá, não ir abraçando um ente familiar, não leve esse vírus para dentro da sua casa. Se cuide para que ali na frente, que esse ano aí a gente conseguindo imunizar uma grande parcela da população, nós voltamos à normalidade, mas ainda estamos longe disso. Eu carrego sempre a esperança junto aos meus colegas, pois o dia a dia ele é árduo, mas é importante a conscientização de todos para termos um futuro ali na frente. Obrigado, Vitor. Tá, então, portanto, coordenador da Vigilância em Saúde aqui de Tramandaí, conversando conosco, sendo colocado mais duas equipes nas ruas, são equipes que estarão junto com seus veículos, enfermeiro, enfermeira participando, vacinando, olhando, atendendo, né? Porque o número de pessoas sintomáticas aumentou. E aumentou por quê? Porque talvez você que está do outro lado da câmera tenha um amigo, seja você, seja alguém, que simplesmente não usa máscara ou não passa o álcool na sua mão. Então, portanto, faça favor, use e ligue para aquele que não está usando para que ele não venha também a prejudicar os amigos, familiares, parceiros e ele mesmo, a saúde dele. Ok? Obrigado pela companhia. As imagens foram de Sidney Dutra, Vitor Ilha, junto conosco. Obrigado pela companhia. José Bano para a Dimensão News. Um bom café da tarde. A gente volta a qualquer instante das ruas da cidade.